Gonçalo! Vem pra cá, pessoal! Vem pra cá! Olha aí, ó! Eu estou por aqui, ó, na Farma Off, nesse dia 24 de dezembro de 2020. É fantástico! É sensacional! Aí, gente, ó, Farma Off, eu estou por aqui, Rogério Barbosa, trabalhando, ó. Feliz Natal para você e toda a sua família. Precisou? Ligue já, 3856-0500. É a farmácia Farma Off, antiga drogaria Mini Preço. Adoçante Xerocão aqui, ó, tá na promoção. Carla Sobril também tá na promoção. Olha ali, ó, geral e nas compras. Olha ali, pessoal, olha ali, ó, todo mundo nas compras. Vocês estão na minha live aqui, ó, a TT e o Tchucu passando por aqui. Gente, é no centro de São Gonçalo. Ó, dá tchau, dá tchau, dá tchau, dá tchau, dá tchau. Tchau, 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 tchau. Aí, gente, ó, todo mundo aqui, ó, todo mundo no centro de São Gonçalo. Eu estou por aqui na Farma Off, a verdadeira farmácia do preço popular. Sabonete, eu tenho aqui, ó, carro Sobril, gente. 3 caixas por apenas R$8,99. Até o não. 3 caixas, R$8,99. Terra! Vem pra cá, gente. Vamos embrasar 56 cápsulas. R$8,99. Olha aí o pessoal passando na rua, pessoas compram nesse super Natal. Véspera de Natal. Um abraço aí, Jário Ximenes. Tamo junto, Jário. Diego Santos, abraço. Olha aí, ó. Esse aí é o Wellington do Mundo das Festas. Tamo junto. É, live aqui, ó, gente, ó. Nesse dia 24 aqui com o seu amado irmão Rogério Barbosa. Olha aí o Marcão aí, gente. Olha aí, ó. Essa é a Farma Off. Essa é a Farma Off. Olha aí, adoçante Xerocão aí, gente, ó. Adoçante Xerocão com sucralose por apenas R$14,49. É o kit, é o kit, é o kit, é o kit. Big Brown Plus também na promoção, gente. Olha aí como estamos aí, como estamos no centro de São Gonçalo. Todo mundo esperando aí o sinal fechado. Se eles atravessarem com o sinal fechado, eu falo que não pode. Não pode. Olha aí, gente, ali, ó. Olha os funcionários da Gatão. Miau! Gatão. Lojas Gatone. Ó, vem pra cá, gente. Aí, ó, ponto frio aqui também. Aqui você pode. Sinal fechou. Vem pra cá, gente. Capitão Pio 3 caixas, R$8,99. Omeprazol, 56 cápsulas, R$9,99. Eu tenho a dipirona. Toma dipirona. 30 de pirona na promoção. Olha aí o motoboy. Motoboy.